Opa! Hey, brother! Hey, brother! Yo! Do you want some loot? Come here! Follow me! Okay. Do you guys already have four? No, I'm solo, man. Come here. It's a good stuff. You wanna join up? Yeah, yeah. Okay. Here. Here, shoot me an input. Here, on the roof. What do you want? What do you want? Holy shit, dog. What do you want? God bless, man. It's free. You killed all these things? Yeah, right now. Good lord. You wanna join up? Yeah, for sure. Here, shoot me an input. Grab. He's going away. I actually don't actually need a self-res. Yeah, take a self-res. Yeah, I've got a ghost plate on. Ah, o bicho perdeu a mochila 3, mano. O bicho perdeu a mochila 3, que vacilo. This is Lockwood 300. This is a beast. Eles podem vir paraquedando de lá de cima já pra cá. A última caçada que eu enfrentei e pegou de lá, ela paraquedou de lá pra cá já, direto. Agora se os caras virem de helicóptero, pular 3 ou 4 na minha cabeça não dá não. Só se eu tivesse 12 hit kill. São os caras lá? Acho que são eles que estão ali, ó. É, ali, ó. 2 caras. Opa. Bryson. Bryson de fogo. Bryson não, KV. KV Broadside. Mas esse cara não é minha caçada, é um random. Outra 1, a atividade aumentou na área. Atenção total. Pô, bota aí, você tá de sacanagem comigo, mano. Cadê o bot de sniper? Era esse, mano? Não é possível. Ele largou o carro? Mano, tô achando que esses caras não vêm. Esses caras estão ali em cima, pegaram a caçada e estão lá, ó. Parece que a gente vai ter que caçar os caras. Eu tô sem carro, mano. Como é que eu vou chegar lá? Eita danado, o cara paraquedando ali. Ai, pegava na cabeça. Caiu. Ficou de exemplo esse daí. Esse aí ficou pra exemplo. Esse ficou aí pra exemplo no chão. Sai daqui. Pô, mano, tô sem nenhum veículo pra correr aqui. Parece que tá tendo tretazinha lá no prédio. Acho que não, é só 2 caras random, acho, descendo no prédio. Eu quero... Ai. Eita, pô, ele me rasgou. Eu pensei que eu tava de colete... Pensei que eu tava full vida.
I heard me right. Watch out, the dude coming behind you. I was sniping. Acho que me deu uma fumada. Spider-Man. Eita, os caras do prédio agora. Fodeu. Yeah. I'm tired of these people running away from me. Right here, right. He's running. Nah, he's not there. Oh, that's my teammate. Aquele cara tá de 12 hit kill, puta merda. Fuck! He's weak G Brothers. Pegamos, por exemplo, aqui um timezinho full. Pegamos, por exemplo, a rapaziada aqui. O time tava recheado, viu? Esse tava. Caralho, quanto esse cara tinha? Quantos coletes aqui, velho? Quantos coletes esse rapaz tinha? Que é isso, mano? O que é que aconteceu aqui? Vou botar esses coletes aqui de oferenda aqui, ó. Olha aqui. Pode ser a thumb do vídeo, não pode? Bigodon. Desse jeito, o oportunista vai virar seu bruter capa, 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 capa. Isso aqui pode virar um vídeo. A thumb do vídeo. Tem mais colete lá embaixo? Deixa eu ver aqui. Tem mais coisa aqui, não tem? Quanto loot! Quanto loot! Aqui tem mais de 1 milhão de loot no chão. Enche de item ali na lona, comerciante do DMZ. Cacete, velho. Que porra é essa, mano? Tô vendendo, mano. Tô vendendo tudo aqui.
Mano, pera aí. Peraí, deixa eu parar. Deixa eu não mirar pra nada. Meu Deus. Tá bom de foto, né? Muita foto, mano. Cadê minhas armas? Tô de colete e comunicação. Vamos levar um ghost. Comunicação e ghost. Não, esse médico eu não vou levar, não. Opa! Hey, brother! Hey, brother! Yo! Do you want some loot? Come here! Follow me! Okay. Do you guys already have four? No, I'm solo, man. Come here. It's a good stuff. You wanna join up? Yeah, yeah. Aqui. Here. Here, shoot me an input. Here, on the roof. What do you want? What do you want? Holy shit, dog. What do you want? Gosh, bless, man. It's free, it's free, it's free. You killed all these dudes? Yeah, yeah, right now. Good lord. You wanna join up? Yeah, for sure. Here, shoot me an invite. Grab! He's going away. I actually don't. I actually need a self-res. Yeah, take a self-res. Yeah, I've got a ghost plate on. Ah, o bicho perdeu a mochila 3, mano. O bicho perdeu a mochila 3, que vacilo. This is Lockwood 300. This is a beast. O cara vacilou, mano, não pegou o colete 3, mano. All these dudes were sitting up here? Yeah, yeah, on the floor. They tried to hunt me. Outra um, atenção, a radiação tá avançando na área. Vai para um ponto de extração. Oh shit. You have hunting us. Yeah. Well, it says zero on mine. Survived the hunt, zero time remaining. For me, 3 minutes and a half. Yeah, I've been driving around looking for hydrochloride, the hydrogen peroxide, and maybe here. All that shit. In the hospital, have this shit. Oh shit! They are coming, man. Why is it? It's like glitched on mine. Oh, that was them in that car. Yeah. Vou pegar pra exemplo, hein? I'm shocked none of them tried to get on this roof and shoot down. Yeah. Ah,
Bro, this Lockwood is fucking nasty. Holy shit! They on the roof, on the roof. Be careful. Não, o cara tomou dois hits, mano. Player? Ataque aéreo aliado na AO. I need to figure out how to make this Lockwood. Cause this thing is fucking disgusting. But it's only one left. You put a cluster mine in the stairs? Yeah. Caba, tem quantos atacar aí, véi? And now he's spamming fucking airstrikes. Yeah. The fuck? Did you see this? Just broke his plates up top. Mano, esse bicho tem quantos... Esse cara fez glitch de ataque aéreo, véi? Não é possível. Cadê o terceiro, hein? Tô vendo dois aqui. What the fuck? How'd he one tap me with a f- Oh, I got sniped from behind. Eita porra. Então tem dois, é isso? Hang on, yeah, there's another. I thought he was the last dude. Ai não, velho, vai se fuder, não. Tão vindo pegar a caçada aqui. Pegaram. Pegou em mim, velho! Vai se fuder! A verga, güey, que pedo! Mami! É foda, né, mano? Bote dos infernos, me deixa, meu irmão. A atividade está aumentando na sua área. Se prepara. Ai, não, mano. Esses caras vão subir no telhado aqui. Ai, tá ali o cara.
Holy. Caralho, vai se fuder esses bots, mano. Tomar no cu, mano. Es uno solo, creo que nada más es uno, güey. Mate tu tiempo, güey. Ya se está moviendo a la verga, creo, güey. Oh, what the fuck? Verga, es que es un puto sniper, puta rata de mierda, güey. De novo? Aí eu achei aqui, eu achei aqui. Tá indo pro outro lado, ratinho. Oh, what the fuck? Tá com a porra, meu rei. Puta rata, güey, mientras me estaba luteando se estaba moviendo como puta, güey. Y güey, mejor ábrete a la verga, güey, porque al chile es una puta rata. Son unas ratotas, güey. Oh, puto, ¿dónde está ya? ¡Ah, seu... seu bote corno! Mira, puto morro, chinga tu mera, mira. Este vato rata, güey, mira, se mueve y lootea, güey. ¡Qué asco, güey! Ai, mano, não é possível, mano. Bah. Ele tava de olho. O rato voltou pra morte. Toda partida, pelo menos, a gente entra numa treta com 10, 15 a 20 players.